Uma das ações essenciais para que seu e-commerce cresça e comece a dar frutos é a mensuração dos KPIs da sua loja virtual. Afinal, é como dizem, o que você não mensura, você não controla. E é sobre isso que nós vamos falar no vídeo de hoje. Fala pessoal, meu nome é Patrick, eu sou do time da Uruk e no vídeo de hoje nós vamos falar quais são os principais KPIs que você deve acompanhar para traçar as estratégias da sua loja virtual. Para quem não sabe, KPIs ou Key Performance Indicators, que traduzindo em português ficariam indicadores-chave de desempenho, são indicadores que nós podemos utilizar para avaliar o desempenho da nossa loja virtual ou negócio. Existem diversos KPIs, mas nesse vídeo nós vamos focar nos principais para você que tem loja virtual. Taxa de conversão. A taxa de conversão é um indicador que é utilizado para diversas finalidades, mas no nosso caso aqui da loja virtual, a gente vai utilizar ele principalmente para saber se o público que está visitando a nossa loja realmente está comprando. Para calcular a taxa de conversão da sua loja, você pode utilizar a fórmula taxa de conversão é igual a clientes convertidos dividido pelo número de visitantes da sua loja vezes 100. Caso você tenha 300 clientes convertidos e um total de 12 mil visitantes, o cálculo ficaria da seguinte forma. Taxa de conversão é igual a 300 dividido por 12, que daria 0,25, vezes 100. Então a taxa de conversão da sua loja, nesse exemplo, seria de 2,5%. Ticket médio. O ticket médio é um indicador essencial quando o assunto é e-commerce. É através dele que você consegue saber qual é o gasto médio dos seus clientes na sua loja virtual. Para calcular o ticket médio mensal, você pode utilizar a fórmula ticket médio mensal igual à receita do mês dividido pelo número de clientes do mês. Imagine que você teve uma receita de R$ 150 mil reais em um mês e um total de 250 clientes nesse mesmo período. Logo, TMM é igual a 150 mil dividido por 250. Então, o ticket médio desse mês vai ser R$ 600. ROI e ROAS. O ROI nada mais é que o retorno sobre o investimento. Ou seja, é esse indicador que vai te dizer se o investimento que você fez realmente trouxe o retorno desejado. Para calcular o ROI, você pode utilizar a fórmula ROI igual a receita dividido pelo custo do investimento. Imagine que você fez um investimento de R$ 5.000 para vender um determinado produto. Isso englobando diversos custos, como fornecedor, logística, divulgação e etc. A partir desse investimento, você obteve uma receita de R$ 17.000. Logo, a fórmula ficaria da seguinte forma. ROI igual a R$ 17.000 dividido por R$ 5.000. Nesse caso, o ROI seria de 3.4. Outra possibilidade é obter o resultado em porcentagem, através da fórmula ROI igual a receita menos custo, dividido por custo, vezes 100. O ROAS pode ser o retorno sobre ativo ou o retorno sobre gastos com anúncios. Esse indicador trata especificamente sobre investimentos com anúncios. Ou seja, diferente do ROI, que engloba diversos custos que você tem para fazer a venda, aqui no ROAS a gente só trata de custos com anúncios, investimento com anúncios. Para calcular o ROAS, você pode utilizar a fórmula ROAS é igual à receita obtida pelo anúncio dividido pelo custo de investimento do anúncio. Imagine que você investiu R$ 5.000 nesse anúncio e obteve uma receita de R$ 45.000. Logo, a fórmula ficaria ROAS igual a R$ 45.000 dividido por R$ 5.000. ROAS igual a 9, indicando que você teve um retorno de 9 vezes sobre investimento. Taxa de aprovação de pedido. A taxa de aprovação de pedidos é um indicador que mensura a quantidade de pedidos que realmente foram pagos, que realmente estão prontos ali para seguir para a próxima etapa. Isso acontece muito porque algumas formas de pagamento, elas dão ali um certo período ali para o cliente concluir o pagamento e dentro desse período pode ser que o cliente desista da compra e não efetue o pagamento. Para calcular a taxa de aprovação de pedidos, você pode utilizar a fórmula. Taxa de aprovação de pedidos é igual a pedidos pagos dividido por total de pedidos vezes 100. Ou seja, se em um determinado período você teve 400 pedidos pagos
e um total de 750 pedidos nesse mesmo período, logo, o cálculo vai ser taxa de aprovação igual a 400 dividido por 750, ficariam 0,53 vezes 100, dando um total de 53,3% de taxa de aprovação nesse período. Taxa de carrinho abandonado. A taxa de abandono de carrinho, como o próprio nome sugere, é um indicador que mensura a quantidade de clientes, a taxa de clientes que iniciaram a compra, adicionaram produtos ao carrinho, iniciaram o checkout, mas não prosseguiram para as próximas etapas para finalizar a compra. Lembrando que caso você tenha uma loja virtual aqui na plataforma Oruk, nós temos um recurso excelente de recuperação de carrinho para você poder reverter esses clientes que abandonaram o carrinho em vendas. Para calcular a taxa de carrinho abandonado, você pode utilizar a fórmula. Taxa de carrinho abandonado é igual ao número de pessoas que não concluíram o checkout dividido pelo número de pessoas que iniciaram o checkout vezes 100. No nosso exemplo, 55 pessoas abandonaram o carrinho e 177 pessoas iniciaram o checkout. Logo, a fórmula ficaria da seguinte forma. Taxa de carrinho abandonado igual a 55 dividido por 177 vezes 100. 55 dividido por 177 daria 0,31. 0,31 vezes 100, 31. Então, a taxa de carrinho abandonado é 31%. CPC. O CPC é o custo por clique, ou custo médio por clique, de uma campanha onde a precificação é feita através de cliques. Ou seja, uma campanha, um anúncio, onde você é cobrado através de cliques. Para a gente calcular o custo médio desse clique, a gente pode utilizar a fórmula CPC é igual ao custo total dividido pelo número de cliques. Por exemplo, eu fiz uma campanha de rede de pesquisa no Google Ads, onde o custo total foi de R$ 4.000 e eu obtive 11 mil cliques. Então, a fórmula ficaria CPC igual a 4.000 dividido por 11 mil. Logo, o custo por clique seria de 0,36, ou seja, 36 centavos. CPA. O CPA é o custo por aquisição de uma campanha, ou seja, é o valor que você vai pagar para obter uma venda. Para calcular o CPA, você pode utilizar a seguinte forma. CPA igual ao valor investido dividido pelo número de aquisições. No nosso caso, o número de vendas. Se nós investimos R$5.000 e tivemos 40 vendas, logo, a fórmula ficaria CPA igual a 5.000 dividido por 40. Então, o CPA seria de R$ 125,00. Bom, pessoal, essas foram só alguns KPIs importantes para quem tem loja virtual, para quem vende online, mas também é muito importante você ter sua loja virtual em uma plataforma que disponibilize bons recursos de relatório, integração fácil com Google Analytics, Google Ads, entre outros recursos que vão te auxiliar. Aqui na plataforma Oruk nós temos todos esses recursos, além de integração com Facebook, Instagram, WhatsApp, integração nativa com diversos marketplaces, os principais marketplaces do Brasil, sem cobrança de comissão ou taxa sobre vendas, além de suporte especializado em tempo real através de chat e WhatsApp. Então, se você está pensando em montar sua loja virtual ou já tem uma loja virtual, mas quer uma plataforma que funcione de verdade e dê o suporte que você precisa sem demora, então a Oruk é a plataforma certa para você. Faça um teste totalmente grátis durante 15 dias e confira todas as funcionalidades da plataforma. O link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like de vocês e até a próxima!